Luiz Paty é flagrado em seu camarim com pessoa misteriosa e não deixa ela ser vista. O apresentador da Record causou o maior mistério ao não revelar uma pessoa que estava em seu camarim durante as gravações do especial de fim de ano do Cidade Alerta, programa que ele comanda desde 2017. Goiás News Notícias. Sem mais delongas, vamos para a notícia. O apresentador da Record, Luiz Paty, voltou a causar polêmica ao não deixar que uma pessoa misteriosa fosse vista em seu camarim. Luiz Paty é um dos apresentadores mais renomados e respeitados do mundo do telejornalismo. Ele comanda o Cidade Alerta, da Record, desde 2017 e atrai cada vez mais público com a sua forma única de transmitir a notícia. Por causa dessa popularidade toda, Paty tem sua vida pessoal e profissional vasculhada a 24 horas por dia, e algumas vezes vira manchete nos principais portais de celebridade do país. Essa semana, ele voltou a criar polêmica ao impedir que uma pessoa misteriosa fosse revelada em seu camarim. Toda essa história começou Luiz Paty fazendo os stories que sempre faz antes ou depois de apresentar o Cidade Alerta. O apresentador apresentou a Deusa, que é figura recorrente nos vídeos que ele faz, um tal de André que não apareceu e a Mariana, pessoa que ele disse que não iria mostrar. Talvez porque a moça estivesse com vergonha na hora e por isso escolheu não ter os 5 minutos de fama. Luiz Paty disse que não iria revelar a pessoa misteriosa, pois ela ficaria constrangida com a exposição. Foto, reprodução / Record. Muitos fãs de Luiz Paty ficaram com uma pulguinha atrás da orelha em relação a essa decisão do apresentador não revelar a moça. Isso fez com que a curiosidade de muita gente crescesse. Porém, nós nunca saberemos que é a pessoa que escolheu não aparecer nos stories dele. Luiz Paty, nos mesmos stories, revelou que gravou hoje o especial de fim de ano do Cidade Alerta. Irá ao ar na quarta-feira que vem. Inscreva-se no canal para receber nossos vídeos. Deixe seu like, compartilhe com amigos, ative as notificações. Até a próxima.